Agora sim, gente, já estou pronta para o meu treino de pernas. Hoje vou-vos mostrar o meu treino de pernas com foco principal nos quadríceps. Fiz aquecimento, fiz alguns movimentos dinâmicos que são muito importantes para preparar o corpo, assim conseguimos ter um melhor desempenho e também evitar as lesões. E agora, sem demoras, vamos começar. Eu sou muito das mãos, então eu não consigo treinar sem luvas, eu preciso mesmo usá-las. A cinta também uso nos momentos quando levanto muita carga, vocês vão perceber daqui a pouco. A minha água, que é importantíssima, a hidratação e, claro, a toalhinha. Primeiro exercício é o agachamento livre. Comecei com a barra olímpica, 20 kg. É a espécie de aquecimento. Fiz 20 repetições. A partir de agora, vamos começar a aumentar a carga. Isto aqui é uma segurança. Caso eu fique sem forças, simplesmente jogo a barra para trás. Com a primeira carga, descanso aqui é mais ou menos 20, 30 segundos. Eu não descanso muito. E aumentamos a carga. Aqui eu já coloco a anilha. Normalmente 10 minutos, 10, 15 minutos depois de a gente começar a treinar, já sentimos certa alegria. A nossa faceta muda. No início, às vezes eu venho para o ginásio sem vontade, cara aborrecida, dura, mas depois de fazer algumas repetições, eu já sinto leveza. Vejam só a minha cara, já mudou. É o efeito colateral de treinar, leveza. E eu já começo a usar a cinta. Como vocês podem ver, já tenho 20 kg cada lado e mais a barra, que é 20 kg. Então agora sim, eu já coloco. Porquê, Olena? A cinta dá estabilidade, segurança e também acaba por evitar que a cintura fique muito larga. Só na hora de carga alta. Se usares sempre, vais ficar com o corpo fraco.
com 20 de cada lado, mais 5 quilos. Tentar fazer 10 repetições. Bem, agora já custou. Vocês já sabem a ideia. Conforme vou aumentando a carga, as repetições vão diminuindo. Vamos descansar um bocadinho. Vou tentar fazer agora 6, pelo menos. O ideal seria 8. Se fizer 6 já vai ser muito bom. Vá! Agachamento livre é um exercício raiz. Para além de trabalhar a perna, trabalha muito mais coisas. Nós fortalecemos o corpo todo. Treinar mais pesado no agachamento, levantar mais carga, acorda a nossa testosterona natural. Então, começar os treinos com exercícios raiz logo dá aquela acordar ao nosso sistema. Por exemplo, fazer elevação pélvica é mais isolado. Fazer uma máquina leg extension é mais isolado. Estou sentada e trabalho a sua certa zona. Aqui não. Aqui eu tenho que manter a coluna reta e acabo por ativar todos os músculos do meu corpo. É um exercício mesmo essencial, tá bem? Vou aumentar aqui agora. Só fala, esquece, né? 5 quilos. E eu vou fazer pelo menos 3 repetições. Como já vos falei, gente, não existe dias iguais. Na semana passada, por exemplo, eu fiz com 40 quilos cada lado. Esta semana posso fazer só com 30. E está tudo bem. Não há dias iguais. Se dormiste bem, não dormiste bem, se comeste bem, não comeste bem, tudo influencia o treino e a força e a energia que vais ter, está bem? Não te compares, não estiques também o teu corpo, escuta ele. Não crias aquela regra e ponto final. Ok, tens que desafiar, mas não podes passar o limite para o lado perigoso. Sinceramente, eu, em 11 anos dos meus treinos, eu nunca tive, graças a Deus, nenhuma lesão. Porque eu sempre escuto o meu corpo, tá bem? Isso é importante. Bora! Na última, eu já estava assim meio a tremer com a perna, então decidi não fazer mais. Não é importante a carga que levantamos, o mais importante é a execução. Então, se eu estou a ver que estou a começar a alterar a minha postura, eu paro. Aqui já terminamos, gente. Coisa muito importante em relação aos sapatos. Tenho recebido muitas mensagens me perguntando se é melhor treinar descalça ou qual é o melhor tênis para treinar. É assim, descalço é bom, é o ideal, descalço. Mas aqui no ginásio não vou estar a tirar sapatos e treinar descalça. Se tivesse vazio, podia fazer isso. Então, o All Star, para mim, é o ideal. É bonito e realmente é adequado para os treinos como este. Eu já usei durante muito tempo, tinha uns pretos. Depois deixei de usar e agora arranjei uns brancos. Algo de género
é excelente para os treinos de pernas. Para mim é o melhor. 25? Oh, uau! Ok. Quadríceps já está a fritar, gente. Estou a fazer com os pés mais juntos e sem descanso. Combinamos com isometria na parede. Aguentamos aqui uns 20 segundinhos. Graus e é só aguentar. Só isso. Muito boa. Vou aumentar a carga, mais 20 kg cada lado. Reparem nos pés. Essa máquina não vai mais abaixo que isso? Estou na dúvida, não vai, né? Não vai. Aqui para dificultar, podemos colocar uma carga e descansar. Bora! Vamos aumentar. Aqui é o pior momento. A sério. Oh, não, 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 não. Oh, não.
Está a ver? O sangue todo foi para o quadríceps. É um jogo que nós fazemos com exercícios. Última vez aqui. Cada ginásio tem a sua máquina e elas são diferentes normalmente. No Champions, por exemplo, no meu ginásio de costume, eu faço a prensa com 100 cada lado. Aqui estou a fazer com quanto? 25. 45 mais 20, né? Com 65 cada lado vou fazer agora e já estou a morrer. E o nosso corpo também, quando não está habituado, tem uma resposta diferente. Esta máquina é diferente. Eu não costumo fazê-la e aqui estou a sentir mesmo o músculo a responder super rápido. Você sabe que o nosso músculo habitua-se. Todos os dias fizeres a mesma coisa, começa a ser muito fácil. Tens de dar um desafio, senão estagnas. O músculo não cresce mais. Tem que haver um estímulo diferente. Então, de vez em quando, fazer uma diária diferente e ir para outro espaço, testar máquinas diferentes, é bom. Aqui pé mais em cima. Pá. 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 Já que vocês me dão ideias. Oh, meu Deus. Aquela conversa de músculo gosta de desafios. Descansamos aqui 2 minutinhos e vamos passar para o leg extension. Arrumem os vossos pesos. Vamos. Continuando o treino, vamos passar para a próxima sequência. Vocês já vão perceber o que é que vou fazer. Começamos aqui com a carga baixa. 20 repetições. Aqui, aguentamos alguns segundos, contraindo em cima, uns 10 segundos. Uhul! Tá bom? E sem descanso, passamos por aqui. Sete, oito, nove, dez, onze.
Esta é a combinação. Descanso é pequeno. Vamos aumentar a carga. 25 kg, não é muito. E voltamos. Bora. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tardir, 8, 9, 10, tardir, 11, 12, mais 3, 13, 14, 15, sobe e aguenta, Helena, mulher, aguenta. Meu Deus. Direto, sem descanso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais cinco, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Deus do céu. Vamos descansar. 30, 40 segundos e continuamos. Esta também é muito matadora, a combinação. Meu Deus. Vamos aumentar a carga para 39 e fazer mais 10 repetições. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, já está. 6. Oito, nove, dez, estou a chorar. Vamos descansar um bocadinho. Gente, tem que haver uma certa personagem nesta hora. Quando eu treino, eu tenho a minha personagem de guerreira. Eu ponho o modo guerreira. Tenho que trancar a minha cara e fazer. Dói, dói. Choro. Faço careta, mas faço. Tá bem? Porque se fosse com mimimi, nem metade eu ia fazer hoje. Então é aqui. Nossa mente comanda
à nossa vida. Encara o desafio e dá o teu melhor. Temos que aprender a apreciar aquele desconforto, aquela dor. Ok, dói? Dói. Mas eu consigo aguentar? Claro, consigo. Inflamou. Bem, vou passar para a última série. Vou aqui brincar um bocadinho. Mas a ideia é fazer no mínimo 10 repetições no extension e no mínimo 10 repetições aqui no agachamento. No meu caso, eu fiz no mínimo 10 aqui e sempre 15 no agachamento. Esta vai doer muito. 1, 2. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Baixamos para 52. 1, 2, 3, 4. Não consigo mais. Baixamos para 45. Baixamos para 32. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baixamos para 25. Isto é até falha muscular. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, meu Deus, não acabou. Baixamos para 18. 1, 2, 3, 4. Meu Deus! 6. 7. 8. 9. E 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu consigo com peso.
mais nada. Gente, isso foi até falha. Bruto. Vamos passar para o próximo exercício, está bem? Último. Vou descansar um bocadinho. Ela não anda, ela desliza. Bem, gente, vamos lá acabar o treino. Estamos no final. Vou fazer mais um exercício. Se eu conseguir, vou fazê-lo. Se não der, olha, ficou por aqui. Bora lá. Vamos fazer ali, naquela zona ali. Se eu conseguir. Um. Dois. Troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai. Acordei sem vontade, acordei cansada, mas como eu já tinha o compromisso de vir cá gravar, tranquei a minha cara, vesti, olhei para mim e disse: Helena, vai treinar e no final vais ver qual é a pena. E realmente está a valer muito a pena. Só vês coisas positivas, gente. O mais difícil é começar. Mas na verdade, para conseguir resultados é dar continuidade. E vou começar a treinar agora. Amanhã vou começar os treinos. Dois treinos, três treinos, depois o que acontece? Motivação desapareceu, paras de treinar. No momento que não há motivação, aí que está a grande vira-chave, que é ligar à disciplina e fazer o que tem que ser feito. Treinar de vez em quando, só quando apetece, só quando surge aquela tal motivação e a espera daquela tal motivação. Não, não, não. Vou deixar aqui uma mensagem muito importante. Eu treino há 10, vai fazer 11 anos. E para quem me acompanha há muito tempo sabe a minha filosofia no desporto. Eu estou aqui para vos transmitir um estilo de vida saudável. Um caminho mais, mais certo para a nossa vida ao longo prazo. Aqui não é só ter um corpo bonito trabalhado, está bem? Aqui não é ter uma bunda grande, ter barriga chapada. Aqui
estão de saúde. Eu digo isso porquê? Porque eu tenho recebido mensagens das meninas, do género, a dizer, Helena, é impossível de conseguir o corpo como tu tens, naturalmente. Gente, é possível sim. Mas vocês têm que fazer. E fazer bem, ao longo prazo, sem parar, ok? Hoje recebi uma mensagem muito triste até. Uma moça disse-me assim, deixa de ser mentirosa porque é impossível teres o corpo naturalmente assim como é. Eu pergunto, essa menina que escreveu isso, fez o que eu fiz em 10 anos de treinos? Não. Provavelmente não. Houve uma polémica no Instagram, com um senhor comentou e disse que eu sou uma mentirosa, que é impossível ser natural. Só para deixar claro, neste momento estou a dar mama à minha filha. Por isso estou mais pequena, estou mais seca, tenho menos força, na verdade. Já foi muito mais forte que isso. Mas isso é um processo. Isto é um corpo meu natural e eu sempre vou defender isso, está bem, meninas? Tenham cuidado. Tudo o que é um caminho fácil, pensem mil vezes, está bem? Eu não ganho nenhum cêntimo dizendo que vocês devem ser naturais. Quem ganha são vocês. Eu sei que o Ravi vai fazer um corte aí, mas essa mensagem quero passar para vocês. Pensem. Muito importante, não vão para os caminhos fáceis. É difícil, é. Não te compares. Orgulha do corpo que tens de forma natural. Se não queres ser um atleta profissional que vai para a Olímpia e vai ganhar e vai fazer patrocínios com isso, ganha um juízo. Estou aqui para dizer que é possível. É duro, é, mas é possível. Troca. Vou afastar isso. Vamos fazer um alongamento bem rápido. E assim, eu concluí o meu treino de hoje. Foi mais ou menos, foi uma horinha e tal, 4 sets muito, muito bons. Que vocês tenham uma ideia de treinos, claro, vocês têm que usar as vossas cargas, tá bem? Cada pessoa tem sua capacidade física, então não, por favor, não imitem nas cargas. Podem tirar ideias dos exercícios, das repetições, etc, mas não das cargas, tá bem? E é isso. Um beijinho muito grande e até a próxima. Tchau!